Muito obrigado a todos. Eu não vos consigo ver, mas imagino que esteja uma casa cheia. Obrigado. Sou João de Leitão e estou a tocar, para quem não conhece, um instrumento chamado viola braguesa, que é um dos muitos cordofones tradicionais portugueses. Este é da região tradicionalmente da região de Braga. E normalmente está ligado principalmente à prática da música mais tradicional ou popular. O que eu estou a fazer com a braguesa nos últimos tempos tem sido um pouco trazê-la para um registro mais próximo daquilo que é a música erudita, uma vez que o meu percurso enquanto músico foi, na verdade, enquanto guitarrista clássico. E acabei de tocar para vocês um andamento chamado Ato Terceiro, de uma obra maior chamada Por Onde Fica a Primavera, que é também o nome do álbum que lancei recentemente com música para viola braguesa. E vou terminar com o ato quarto, que é o último andamento desta obra, que tem a particularidade no final. É provavelmente o momento em que eu uso mais conscientemente algum elemento da música tradicional portuguesa, que é o ritmo da chula, se bem que de uma forma um bocado mais desconstruída. E é isso, espero que gostem.
Obrigado.